De repente você acordou e descobriu que inverno e tá frio pra caramba. E pro café da manhã, meu, eu tenho essa receita que eu já comi no México, que eu já achei em livro do Jamie Oliver, que é uma receita animal pra esquentar logo cedo. Eu tenho aqui duas fatias de bacon que eu cortei elas em tirinhas e elas vão na minha panela ainda fria. Quando a gente joga ele na panela fria, a gente consegue ter certeza que ele vai soltar a gordura aos poucos, que ele vai cozinhando aos poucos e que não vai ficar aquele bacon queimado e borrachudo. Vai ficar crocantinho e sequinho da hora. Bom, carinha, nosso bacon já ficou no jeito, crocantinho, vai ficar sequinho assim que a gente tirar esse óleo. E a gente vai reservar ele agora, porque a gente vai usar ele só no final. E aí, carinha, se você pensou, cara, ele podia ter fritado o ovo no óleo do bacon, você já tá virando dos bons. Então a gente vai tirar um pouco o excesso desse óleo, que aqui tem muito óleo pra você fritar o ovo e ter essas paradas, mas vai usar esse óleo sim, que esse óleo, meu, é cheio de sabor. Nossa frigideira com um pouquinho de óleo só pra fazer a lâmina de óleo no fundo, e é lá que a gente vai fritar nossos ovos. Que aqui eu vou usar dois. Eu vou só bater o ovo. No meu caso, pimenta do reino, uma pitadinha de sal. Aqui mora o segredo para você conseguir deixar o ovo muito macio quando você faz o ovo mexido desse jeito. E acompanha aqui essa parte da hora. Ó, meu fogo não tá forte, se você for vendo, tá bem fraquinho, bem de boas. E aí, olha só que legal. Eu vou pegando a parte do ovo que já cozinhou e vou arrastando pra parte líquida do ovo entrar em contato com o fundo da panela. Pode fazer isso com calma. E aí a parte líquida do ovo vai entrando no fundo da panela. E vai começando a cozinhar também. Ó, ainda tem um pouquinho de parte líquida do ovo em cima, mas não tem problema. Se você desligar o seu fogo e dobrar ele no meio, mesmo que não fique muito bonito, o calor de um dos lados vai cozinhar o outro e você vai ter o seu ovo cozido certinho, sem ficar duro. Agora é o twist mexicano dessa brincadeira, que é como quando eu fui pro México, eu comi lá e depois eu achei no livro do Jamie Oliver uma receita meio parecida. Fiz as alterações que eu gostava mais e é essa receita que você tá vendo agora. A gente vai esquentar a tortilha. Jeito mais rápido, cara. Ligou o fogo. Pode ligar ele direto, baixinho. Joga sua tortilha em cima. Literalmente 4 segundos de um lado, já pode virar. Mais 1, 2, 3, 4 do outro. Pode desligar. Sua tortilha já tá do jeito. Não tem como ser mais rápido que isso. Claro, se é mexicano tem que ter uma pimenta, né? Então, ó. A pimenta. Cara, e você deve estar achando, tipo, meio insanidade colocar pimenta numa receita que você vai comer no café da manhã. No México eles colocam, e eu que sou muito fã de pimenta, me apaixonei por essa vibe, assim. Eu tenho aqui um abacate. Eu só vou pegar os pedacinhos dele e jogar aqui em cima. Só esses pedacinhos já vão dar uma cremosidade, vão dar mais ou menos um efeito extintor de incêndio nessa pimenta que a gente colocou. E aí, carinha, pra ficar todo mundo muito mais feliz, a gente coloca umas folhinhas de coentro. Eu tenho certeza que você lembra daquele bacon. Tá hiper crocante e vai aqui em cima. O importante dessa técnica é você ter em mente que você consegue deixar o ovo muito, muito, muito mais macio, ó. Com a colher a gente já consegue desmanchar ele todo. E isso deixa muito mais saboroso, muito mais legal. Eu adoro.
quem curte toda essa vibe mexicana vai pirar e, meu, cara, não sei, deve ter demorado, sei lá, uns 5 minutos pra fazer tudo isso, talvez menos. Meu, belíssimo café da manhã pra você começar seu dia, principalmente agora no inverno, que você quer se aquecer, não tem jeito mais rápido de se aquecer com a porrada de pimenta logo de cara. Carinha, não esquece de dar um joinha, se inscreve se você não for inscrito, porque isso dá uma força muito top pra gente continuar fazendo isso. E você sabe, toda semana tem vídeo novo, então semana que vem tem mais.